Atende-se mesmo aqui assim. Ah, aqui é onde atendem? Sim, engenharia do caminhão. Aí atendem para ficar aí. Esse repórter que é o último a chegar. Não, não. Eu sou o que é o repórter coisa, amador, tá vendo? Essa é a casa onde os pais atendem as shows, né? Que vem para a coisa. Sim. Eu quero saber os boletins. Uhum. E os boletins, onde é que ficam? Ficam mesmo aqui? Ah, os boletins não, assim não fica. Nós já andamos assim, os boletins que entram. Vocês mesmo é nas pastas, com os bilhetes, esse que deixa os bilhetes deles, que não tem boletim. Não pode deixar aqui, andar com ele, vai com ele, vem, vai com ele, vem. O mano me pinta, onde está o sangue, onde está? Vai com o caçador, vem. Onde está o documento de bilhete? Não, andar com ele, andar com ele mesmo, vai, vem, vai, vem. Se quiserem prova. Ah. Quando agora, quando chegar em quarta-feira, dá um chefe, começa a recolher o bilhete, vai trazer lá embaixo. Alguma coisa? Ok. O lange. Eu vou falar com o Lutanha. Na trenda porque logo tu quase. Até o meu mãe chegou lá, chegou lá no negócio e ia lá com o também. Cheche aí ele com o polícia logo me ganhou. É tangueiro de diamba topo. Então já me lhe na boca me ganhou. Tá tangueiro é tu. Quando tá na minha chuva cá tu me lhe mole. Ele é mal ele pula para baixo está. E vocês assim estão aqui cada vez que ficam aqui. Quantos a vossa equipe é de quanto? As pessoas? Ah. Nós somos cinco, 16, porque os dois é falecido. Ela é sete. Porque ela passa 8 ou 9, os dois estão na reforma. Agora, ficava só 5. 16 é o chefe. Somos 5, 16 é o chefe. E esse próprio chefe tem vindo aqui todos os dias? A última vez, agora também, esse dia também deixou fazer o pai dele, está com óbito. Tem óbito do pai. E na questão da alimentação, como é que vocês... Eles é que trazem essa alimentação? Como é? Nós mesmo que arranjamos. Quando a pessoa mesmo leva o pão dele lá em casa, leva aqui qualquer coisa. A administração é que traz água? Sim, a água é ele que traz. Menos a comida? Ah, a comida não, menos a comida. É só água. E por mês, os pais recebem algum subsídio, algum salário? Bem, aqui está a equipa. Tem um, conforme eu entrei em 2000. Eu, que está em nome do coisa, do ventual. Assim, nós, esse ano mesmo, esse ano, estamos fazendo três anos sem salário. 3 anos sem salário? 3 anos sem salário. Estamos fazendo 3 anos sem salário, mas esses outros aí, E como é que vocês equilibram vossas vidas lá em casa com os netos? Assim, as mulheres mesmo que vai aí. Conforme a minha dona semente no coisa. Nesses lábios do cavaco. É vergonha para eles. Tem uma estalha. Que eles sementeiam cultivar. E eles não prometeram construírem casas em condições aqui? Governo. Não prometeram. Organizado ações para o combate à fome e à pobreza. Mas aqui não existe nada. Por isso é que eu estava dizendo. O pai mora no Liro, mas todos os dias tem que subir e descer a pé. Depois 3 anos sem salário. Sem salário. Por isso que eu estava dizendo que, sinceramente, em função de não haver um espaço delimitado aqui, então as pessoas têm violado, tá vendo, né? Os espaços do próprio cemitério para construções anárquicas. São da água, é muito grande.
Porque, na verdade, mesmo essa Odebrecht aqui, isso tudo era cemitério. Sobre as condições em que se encontra esse cemitério. Condições sociais em que os próprios funcionários não vivem em Recife. Péssimas, muitíssimo péssimas. Eu não acredito que existe pessoas a viverem nessa situação. Eu não acredito que temos uma governação legítima das quais nós, como cidadãos, depositamos a nossa confiança, o nosso voto, para se viver numa situação dramática deste género. Sinceramente, muito lamentável. É decepcionante para mim. Não tenho palavras para decifrar isso. Mas, na realidade, é uma decepção.